Eliana, aqui na high school, na escola de segundo grau, o banquete do final do ano da parte de atletismo. Rebeca está por ali com a sua amiga dela, bem ali naquela mesa, bem ali. Eu vou filmar daqui um pouquinho. Aqui a Mami, aqui o pessoal aqui da escola, aqui na escola da Rebeca, aqui em Atlanta, em Alpharetta, Georgia. Está ali andando com a amiga dela, né? No banquete da high school, lá naquela de... And she has a PR of 27:43.